Deus Conosco Dia a Dia, o mais completo. Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Uma boa tarde a todos, romeiros devotos de Nossa Senhora, aqui presentes na Basílica, na Casa da Mãe. E você também que reza conosco pelo aplicativo Aparecida, pelo portal A12 e pelo YouTube do Santuário. Sejam muito bem-vindos. Hoje, na sexta-feira da solenidade do Sagrado Coração de Jesus, nós nos reunimos aqui para rezar, para render graças a Deus, para render graças a esse coração que tanto nos ama. O Pai, em seu desígnio benevolente, enviou-nos seu Filho único, Jesus Cristo. Ele veio morar entre nós, viver nossa vida para nos ensinar a viver. Seu amor, chegando ao extremo no alto da cruz, deu-nos a eterna salvação. Ele estabeleceu a eterna aliança do Pai para com toda a humanidade. Por isso, longe dele, ninguém encontra a salvação. Amemos o coração que amou a todos e cada um de nós até o fim. Irmãos e irmãs, vamos ficar em pé, motivados, alegres, vamos celebrar. Hoje quem preside a nossa Santa Missa, Padre Eduardo Ribeiro. Vamos todos, cantemos. Não sei se descobriste a encantadora luz no olhar da mãe feliz que embala um novo ser. Nos braços leva alguém em forma de outro eu, vivendo agora em dois se sente renascer. A mãe será capaz de se esquecer ou deixar de amar algum dos filhos que gerou? E se existe acaso tal mulher, Deus se lembrará de nós em seu amor. O amor de mãe recorda o amor de nosso Deus. Tomou seu povo ao colo, quis nos atrair. Até ingratidão inflama teu amor. Um Deus apaixonado busca a mim e a ti. A mãe será capaz de se esquecer ou deixar de amar algum dos filhos que gerou? E se existir acaso tal mulher, Deus se lembrará de nós em seu amor. A mãe será capaz de se esquecer ou deixar de amar algum dos filhos que gerou? E se existir acaso tal mulher, Deus se lembrará de nós em seu amor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor Jesus, o Sagrado Coração de Jesus, que nos convida à mesa da Palavra e da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos a misericórdia do Pai. Cantando, peçamos perdão. Senhor, que sois o caminho que nos leva ao Pai,
piedade, piedade, piedade de nós. Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós juntos. Piedade, piedade, piedade de nós. Senhor, que sois a vida que renova o mundo, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Cantemos. Piedade, piedade, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, rico em amor e bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Com grande alegria, na festa do Sagrado Coração de Jesus, glorifiquemos a Deus cantando o hino de louvor. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos. Nós os damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória, glória. Porém amados, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor. Só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens, porém amados. Oremos, apresentemos as nossas romarias, a nossa presença aqui neste altar, nesta celebração, apresentemos as nossas intenções, motivações para esta celebração, que nos motiva em primeiro lugar é Jesus, e hoje celebramos a solenidade do Sagrado Coração de Jesus. E acolhemos as romarias de São Paulo, da cidade de Matão, Americana, Tatuí, São José dos Campos, em Indaiatuba, da cidade de Minas Gerais, de Uberlândia. Nós temos um grupo aqui com o frade Giovanni, vindos lá de Uberlândia, da cidade de Ibirité,
no estado de Santa Catarina, Águas Mornas e São José, Paraná, Rio Azul e Londrina, de Porto Alegre, Brasília, Rio de Janeiro, Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Rezemos por todas as nossas intenções, pela saúde e recuperação de Júlia, pelos falecidos Reginaldo Rosa e Yolanda Ribeiro Rosa, e as intenções que trazemos no mais profundo do nosso coração, nós depositamos neste altar. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que alegrando-nos pela solenidade do coração do vosso Filho, meditemos as maravilhas de seu amor e possamos receber desta fonte da vida uma torrente de graças. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim diz o Senhor Deus: vede, eu mesmo vou procurar as minhas ovelhas e tomar conta delas. Como o pastor toma conta do rebanho de dia, quando se encontra no meio das ovelhas dispersas, assim eu vou cuidar de minhas ovelhas e vou resgatá-las de todos os lugares em que forem dispersadas, num dia de nuvem e escuridão. Vou retirar minhas ovelhas do meio dos povos e recolhê-las no meio dos países para conduzi-las à sua terra. Vou apresentar as ovelhas sobre os montes de Israel, no vale dos riachos e em todas as regiões habitáveis do país. Vou apacentá-la em boas pastagens, e nos altos montes de Israel estará o seu abrigo. Ali repousarão em prados verdejantes e pastarão em férteis pastagens sobre os montes de Israel. Eu mesmo vou apacentar as minhas ovelhas e fazê-las repousar, oráculo do Senhor Deus. Vou procurar a ovelha perdida, reconduzir a extraviada, enfaixar a de perna quebrada, fortalecer a doente e vigiar a ovelha gorda e forte. Vou apacentá-la conforme o direito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Juntos, o Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura as minhas forças. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra do seu nome.
mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo, com bastão, com cajado, eles me dão a segurança. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo. Com óleo, vós ungis a minha cabeça, e o meu cálice transborda. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito que nos foi dado. Com efeito, quando éramos ainda fracos, Cristo morreu pelos ímpios no tempo marcado. Dificilmente alguém morrerá por um justo, por uma pessoa muito boa. Talvez alguém se anime a morrer. Pois bem, a prova de que Deus nos ama é que Cristo morreu por nós, quando éramos ainda pecadores, muito mais agora, de que já estamos justificados pelo sangue de Cristo, seremos salvos da ira por Ele. Quando éramos inimigos de Deus, fomos reconciliados com Ele pela morte do seu filho. Quanto mais agora, estando já reconciliados, seremos salvos por sua vida. Ainda mais, nós nos gloriamos em Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo. É por Ele que, já desde o tempo presente, recebemos a reconciliação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fiquemos em pé, aclamemos o Santo Evangelho. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou aos escribas e fariseus esta parábola.
Se um de vós tem 100 ovelhas e perde uma, não deixa as 99 no deserto e vai atrás daquela que se perdeu até encontrá-la. Quando a encontra, coloca-a nos ombros com alegria. E chegando à casa, reúne os amigos e vizinhos e diz: alegrai-vos comigo, encontrei a minha ovelha que estava perdida. Eu vos digo, assim haverá no céu mais alegria por um só pecador que se converte, do que por 99 justos que não precisam de conversão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, mais uma vez, a acolhida fraterna a todos. Sejam bem-vindos ao Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. E hoje, especialmente, bem-vindos todos a esta celebração em que celebramos o Sagrado Coração de Jesus. Meus irmãos e minhas irmãs, nós conhecemos bem uma passagem bíblica lá do livro do Gênesis, primeiro livro da Bíblia, da origem. Quando Adão pecou, ele se escondeu, ficou com vergonha e se escondeu de Deus. Mas Deus o procurou. Fez até uma pergunta: Adão, onde estás? Isto mostra para nós que Deus foi procurar Adão, embora ele tenha pecado. E Deus foi procurá-lo não para castigá-lo, mas para devolver a ele a sua dignidade. Deus nos procura sempre, meus irmãos e irmãs. Aquela mesma pergunta lá no livro do Gênesis, nascida da boca de Deus: Adão, onde estás? Ele faz esta pergunta hoje para nós: onde estás? Porque o pecado nos faz esconder. E nos faz esconder porque rouba, tira a nossa dignidade. O Sagrado Coração é a imagem mais perfeita deste Deus que nos procura. Por que é que Deus nos procura, meus irmãos e irmãs? Porque Ele tem coração. A primeira leitura que nós ouvimos já nos mostra este Deus que vai à procura. Olha o que diz o profeta Ezequiel: assim diz o Senhor Deus, vede, eu mesmo vou procurar as minhas ovelhas. Isto é o amor de Deus. O amor de Deus é infinito, é grandioso, e Ele é retratado hoje, como falamos, de modo perfeito no Sagrado Coração de Jesus.
é um Deus que tem coração. O amor não nasce do coração, assim como nós pensamos. Deus tem coração, por isso Ele nos procura. Nós temos aqui no altar dois frades franciscanos capuchinhos. O padre Frei Giovanni e o Frei André. Conta a história que São Francisco de Assis chorava diante de Jesus porque o amor não é amado. Vocês devem se lembrar disto. O amor não é amado. Por isto, São Francisco de Assis chorava diante de Jesus de tanto amor, porque Jesus ainda não é amado como deveria ser. Amar Jesus, meus irmãos e minhas irmãs, é amar-nos uns aos outros, assim como Deus nos amou. É procurar o outro, é se interessar por ele, é querer o bem dele, procurar. Aqui na Bíblia, tanto no livro do Gênesis, que Deus procura Adão, não foi para castigá-lo, foi por causa do amor, se interessou por ele, queria resgatá-lo, refazer a sua vida. Assim, o pastor que vai à procura da ovelha, porque ama. Nós vimos no Evangelho esta procura novamente do pastor pela ovelha. E é tão bela esta passagem bíblica, por duas vezes ela cita a palavra alegria. Quem de vós, se tiver 100 ovelhas e perder uma delas, não deixa as 99 e vai à procura daquela que se perdeu até encontrá-la? Olha o amor. O amor é alegre, meus irmãos e irmãs. O amor alegra o coração. Alegria é felicidade, é satisfação. O amor é alegre. O pastor, quando encontra as ovelhas, a ovelha perdida, se enche de alegria. É Jesus. Esse pastor é aplicado a Jesus. Ele se enche de alegria quando nos encontra, quando está na nossa presença, quando está conosco. Ele se alegra tanto que ele carrega a ovelha. Bonito isto, não é? E não carrega de qualquer forma, arrastando. Não, carrega de uma forma alegre, feliz, nos ombros. Imaginemos o que é isto, meus irmãos e irmãs. Colocar nos ombros. Depois o Evangelho ainda diz, chegando em casa, ele convida os amigos e os vizinhos, novamente alegria. Alegrai-vos comigo, olha o amor aí, no meio das pessoas. O encontro, a festa. Alegrai-vos comigo, porque encontrei minha ovelha que estava perdida. Na parábola do filho perdido, que nós chamamos a parábola do Pai Misericordioso, conta São Lucas que a alegria foi tanta por causa do encontro do filho, que houve até uma festa. A parábola diz isto, que o filho mais velho, quando voltava dos campos, ouviu o barulho de dança. É a festa do amor, a festa do encontro, a festa da alegria. Mais ainda, diz a parábola, e concluindo, haverá maior alegria no céu por um só pecador que é encontrado, que se converte, do que por 99 justos que não precisam de conversão. A alegria no céu. Meus irmãos e minhas irmãs, hoje é então a festa do encontro de Deus com a humanidade pecadora. Mas não um encontro para castigar, para condenar, para desprezar. Mas um encontro para refazer a vida, reconstruir a vida,
para resgatar a vida para a alegria. É o que o coração de Jesus faz conosco. O coração no nosso peito, no nosso corpo, é o órgão que bombeia o sangue novo para todo o nosso corpo. E nos faz viver, nos faz caminhar, sentir. O nosso corpo está vivo, o calor do nosso corpo. É o coração que bombeia o sangue novo para as nossas veias. É vital, assim como o coração de Jesus é vital. Não somente para o nosso corpo também, pois nós o comungamos. Mas para a nossa alma, para a nossa existência e para a vida toda. É este coração aberto de Jesus que nos ama, que nos devolve a dignidade e que nos faz viver. Que bonita esta devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Que bela celebração de hoje. Você veio participar, meus irmãos e irmãs. É certo que muitos dos senhores e das senhoras irão passar o final de semana aqui. E começando bem, celebrando o Sagrado Coração de Jesus. Que seja de muito amor, de muita alegria a nossa vida. Que seja de acolhimento entre nós. Nós só, de fato, provamos que amamos Jesus se nos amarmos uns aos outros. Assim como chorou São Francisco de Assis, o amor ainda precisa ser amado. Jesus precisa ser amado no meio de nós, na nossa vida, amando-nos uns aos outros. Que este amor que recebemos do Sagrado Coração de Jesus nos ajude a amar mais entre nós, a amar mais o mundo. Assim como fez Nossa Senhora. É o Imaculado Coração de Maria, que nós vamos celebrar amanhã. Junto à solenidade do Sagrado Coração, nós celebramos no sábado o Imaculado Coração de Maria, que é também um coração cheio de amor pelos seus filhos e filhas. Por isso nós pedimos, Maria, Senhora Aparecida, no seu Imaculado Coração, ajude-nos a amar mais o coração bendito do seu Filho, amarmos mais uns aos outros. Que assim seja. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos ficar em pé e vamos rezar professando a nossa fé. Hoje é uma solenidade, não é? Por isso nós rezamos o creio, profissão da nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor. Que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos. Foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos. Ressuscitou ao terceiro dia. Subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo. Na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Preces da comunidade. A cada prece nós vamos rezar. Deus de amor, ouvi-nos. Senhor Deus, por causa de vosso amor sem fim para conosco, nós vos pedimos. Deus de amor, ouvi-nos. Guardai bem junto de vós todos os que praticam o bem, defendem a vida e são solidários. Deus de amor, ouvi-nos. Fazei-nos superar toda indiferença e frieza, para que sejamos mais acolhedores uns dos outros. Deus de amor, ouvi-nos. Fortalecei a vida dos que trabalham em favor da paz entre os povos e nações, para que alcancem o bem desejado. Deus de amor, ouvi-nos. Pai Santo,
Dai-nos a graça de caminhar decididamente com vosso Filho e alcancemos a vida e a salvação. Por Cristo, vosso Filho, nosso Senhor. Amém. O momento do ofertório. Você pode agora fazer a sua oferta, dirigindo-se aos cofres no centro dos corredores, onde você pode depositar a sua oferta. Ofertar é um gesto de amor, de solidariedade, de bondade. E você que está rezando conosco, pela internet, pelo Aparecida ao vivo, participe também deste ofertório. Ligue para 0300-210-1210. Se a gente chega até você é porque você cuida da gente. Deus lhe pague. Na alegria de ofertar, cantemos. Irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Considerai, ó Deus, o indizível amor do coração do vosso Filho amado, para que nossas oferendas vos agradem e sirvam de reparação por nossas faltas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, elevado na cruz, entregou-se por nós com imenso amor.
e de seu lado aberto pela lança fez jorrar com a água e o sangue os sacramentos da igreja, para que todos, atraídos ao seu coração, pudessem beber com perene alegria na fonte salvadora. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos à multidão dos anjos e dos santos, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo Senhor, Deus do Universo, céus e terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Deus, com São José, os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém.
guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Diz o Senhor: se alguém tiver sede, venha a mim e beba. Daquele que crê em mim, brotarão rios de água viva. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Para o momento da comunhão, dirija-se aos corredores, estenda sua mão, comungue na frente do ministro e dê lugar ao próximo que também fará a sua comunhão. Enquanto isso, nós vamos cantando, rezando pelos prados e campinas verdejantes, eu vou. Pelos prados e campinas verdejantes eu vou, é o Senhor. Tu és, Senhor,
os caminhos mais seguros, junto dele eu vou e pra sempre. Oremos. Ó Deus, que este sacramento da caridade nos inflame em vosso amor, e sempre voltados para o vosso Filho, aprendamos a reconhecê-lo em cada irmão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltemos o nosso olhar para a imagem da Virgem, da Senhora Aparecida, e vamos rezar. Maria é o Imaculado Coração, é o coração que nos ama, como Nossa Senhora nos ama a cada um. Ela não olha a multidão, mas olha a cada um. Tenha certeza disto, você está no coração da Mãe. Então nós vamos agora renovar o nosso amor também à Mãe, à Senhora Aparecida. Renovando o nosso amor, nós nos consagramos à Mãe de Deus e nossa. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade.
assim seja. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida de forte. Dai-nos a bênção, ó Mãe. Neste momento, nós daremos a bênção final da celebração. Como hoje é a solenidade do Sagrado Coração, convido ao final da bênção, antes de nos despedirmos, nós rezarmos a consagração ao Sagrado Coração de Jesus. E antes ainda de nos despedirmos do Ide em Paz, nós daremos a bênção sacramental para os objetos de devoção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Mãe de Deus e Nossa, abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Aqui no altar está a bela imagem do Sagrado Coração de Jesus. Vamos nos consagrar ao Sagrado Coração de Jesus. Tantas pessoas do apostolado da oração que devem estar aqui rezando e participando desta celebração. Olhemos agora para o altar, para o Sagrado Coração, e a Ele nós nos consagramos. Eu me entrego e consagro ao Sagrado Coração de Nosso Senhor Jesus Cristo a minha pessoa, minha vida, minhas ações, sofrimentos e dores, não querendo servir-me de nada de mim mesmo, senão para o honrar, amar e glorificar. É esta a minha vontade irrevogável, pertencer-lhe e fazer tudo por seu amor, renunciando completamente ao que não for do seu agrado. Eu vos tomo, pois, ó Sagrado Coração de Jesus, por único tesouro do meu amor, protetor de minha vida, segurança de minha salvação, remédio de minha fragilidade e inconstância, reparador de todos os meus defeitos e asilo seguro na hora da morte. Sede, ó Coração de Bondade, minha justificação para com Deus, vosso Pai, e afastai de mim os castigos de sua justa cólera. Ó Coração de Amor, ponho em vós toda a minha confiança, pois tudo receio de minha fraqueza e malícia, mas tudo espero da vossa bondade. Destruí em mim tudo que vos possa desagradar ou resistir. Que vosso puro amor se grave tão profundamente no meu coração que eu não possa jamais esquecer-me nem separar-me de vós. Suplico-vos também, por vossa suma bondade, que meu nome seja escrito em vosso coração, pois eu quero, por toda a minha felicidade, por toda a minha vida, em vós, ó Sagrado Coração de Jesus. E minha glória em viver e morrer, que eu possa viver e morrer convosco como vosso servidor. Amém. Doce Coração de Jesus, sede nossa salvação. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Agora damos a bênção dos objetos de devoção. Oremos. Ó Deus, nosso Pai, que sois o Criador de todas as coisas e que pela encarnação de vosso Filho
reconstituístes a dignidade de todas as criaturas. Dignai-vos abençoar estas lembranças que levamos do Santuário Nacional como recordação de nossa Romaria. Abençoai as Bíblias, os terços, as imagens, as medalhas, a água e as velas e todos os objetos, para que se tornem um sinal da vossa bênção e da vossa graça para todos os que os usarem com fé e em espírito de oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. A bênção sobre os motoristas com seus veículos. Oremos. Ó Deus nosso Pai, que em vossa imensa sabedoria confiastes ao ser humano a realização de grandes e belas coisas, abençoai, por intercessão da Virgem Aparecida, todos os motoristas, seus veículos e seus passageiros, que percorram com cautela o seu caminho e preservem a segurança do caminho dos outros, e indo ao trabalho ou ao descanso, e principalmente regressando de sua Romaria, tenham sempre como companheiro de viagem a Cristo, que vive e reina para sempre. Amém. Amém. Uma boa tarde a todos. A próxima missa, a última missa de hoje, às 18 horas, aqui no altar central. Se você quiser deixar intenção de missa, todas as intenções são trazidas aqui para o altar. Dirija-se à Secretaria de Pastoral, que está localizada ali ao lado do coral, do lado do órgão, está a Secretaria de Pastoral. Que Nossa Senhora Aparecida nos proteja. Seja bem-vindo, quem vai passar o final de semana, quem vai viajar, bom retorno. Vai com Deus e com a proteção de Nossa Senhora. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Uma salva de palmas ao Sagrado Coração de Jesus e de Maria. Viva o Sagrado Coração de Jesus. Viva o Imaculado Coração de Maria. Viva! Cantemos o cântico do envio. Coração Santo.